Tá bom. Desliga as coisas aí, Márcia. Ah, não tô conseguindo entrar dentro de casa. Desliga aí tudo. Fica aqui, ó, vai da laje, aí. Baixa da laje, mais. Vai passar. Aí, fica aí, ó, fica aí. Aí tá bom. Não vai vir. Mas põe uma telha lá em cima, não? Boa telha? A porta quebrou por isso. Ali no canto, ó, debaixo de tudo ali, ó.